Esse vídeo é um alerta, por isso fique comigo até o final. Tem um grupo de pessoas que não fazem mal para ninguém, não são do mal, não contribuem negativamente com quem está ao seu redor, mas ela é muito perigosa para si mesmo. Esse grupo de pessoas eu chamo que são as pessoas que são uma fraude, são os farsantes. Você é considerado uma fraude quando a tua boca não tem congruência com o teu braço, ou seja, quando as tuas inspirações, as tuas ideias, os teus desejos, onde você carrega e deposita a tua esperança, não tem harmonia com a tua execução, com a tua ação, com a tua entrega, com a tua disposição para fazer com que o teu sonho se torne realidade. Para mim é uma grande diferença entre sonho e delírio. Para mim, delírio é um sonho sem viabilidade, porque não tem entrega, não tem determinação, não tem empenho. Então, se você é uma fraude hoje, ou seja, você fala muito mais do que você executa, você deseja muito mais do que se entrega, você almeja muito mais do que você transpira, começa hoje a ter uma harmonia melhor entre esses dois membros, entre essas duas partes do seu corpo. Aquilo que você fala, ou seja, aquilo que você deseja, que você almeja, que você quer, mas com o teu braço, ou seja, aquilo que você está disposto a carregar, a fazer força, a transpirar, porque quando esses dois membros tiverem harmonia, coisas incríveis começam a acontecer. Então deixa de ser uma fraude e vai correr atrás daquilo que você quer, porque ninguém tá vindo para te socorrer. Você quer um milagre, meu amigo? Seja um milagre.